Fala galera, tô aqui com o Akudash Max, né? E cara, vamos estar testando esse mouse hoje, ver se realmente cumpre o que promete, né? Que aqui na caixa a gente pode ver que ele promete os 8000 de polling rate com o sensor 3395. Então bora fazer um unboxing dele para mostrar para vocês o que vem aqui na caixa. E falando aqui sobre o que vem na caixa, vem aqui esse manual, que é um pouco diferente do que eu tô acostumado, porque tá vendo que ele é translúcido? Bem legal isso aqui. Vem aqui o nosso dongle 2.4 GHz. Também vem aqui, acho que um extensor para a gente estar colocando no nosso cabo USB. Tá vendo? É realmente um extensor. Nosso cabo USB-C, que ele é bem maleável, o que é um pouco estranho para mim, já que normalmente esses mouses com 8000 Hz de polling rate, eles não vêm com esse cabo flexível, então pode ser um ponto bem positivo aqui, já que a gente não tem dock de carregamento, então a gente vai precisar do cabo para carregar, e como ele é bem flexível, acaba facilitando no uso. Também vem aqui outro manual, que tá todo em chinês, eu não sei ler, então tá explicando aqui algumas funcionalidades do mouse. Também vem grips, isso, vem grips extras e também pezinhos para a gente estar trocando, que incrivelmente são de boas qualidades e são de PTFE, tá? E tem uma espessura bem boa até esses pezinhos que vieram extra aqui. Vem aqui os grips tapes, que tem um acabamento bem bom, uma sensação bem boa de toque. Vem para as laterais aqui, ó, e também para o corpo do mouse, todos da mesma qualidade em si. E claro, o mais importante, nosso mouse, e sim, esse design é um pouco diferente do que a gente está acostumado, principalmente por aqui ter esse espaço, mas não ter nenhum botão aqui de DPI, e ele é pequeno até, galera. Ele é mais feito para mãos medianas, então acredito que se você tiver uma mão média para pequena, esse mouse vai servir perfeitamente para você. E a primeira coisa aqui que eu acho muito importante testar é como ele encaixa na minha mão, e aqui já dá pra ver que eu não consigo colocar uma pegada palm aqui, justamente porque sobra bastante o meu dedo, então acho que esse mouse ele é feito mais para pegadas clowns, ou aqui também o finger, dá pra riscar bem aqui, e ele vai ter um formato realmente mais focado assim para pegada clown, ou para pegada finger, porque ele tem esse arredondamento aqui mais focado na onde a gente encosta a nossa mão. Então dá pra ver que isso ajuda bastante na parte da pegada claw. Uma coisa que eu achei bem positiva nele é literalmente a sua construção. Ele é um mouse bem firme e leve ao mesmo tempo. Ele não me passa um aspecto de frágil e o plástico dele é muito bem feito. Tem até o logozinho aqui da Aku. E sinceramente, esse mouse me impressionou bastante justamente pelo revestimento dele. É um revestimento bem agradável, me passa um aspecto muito confortável e ele não deixa marcas de uso, tá? Então eu passei algumas horas usando ele e jogando nele e ele não me apresentou nenhuma marca de uso, fora que ficou muito confortável mesmo durante bastante tempo de uso aqui, principalmente para eu que jogo Valorant, né? E sim, eu sei que assistindo esse vídeo você ficou um pouco com dúvida se esse dongle aqui realmente transmite os 8000 Hz de polling rate, e eu posso te adiantar que ele entrega sim. A gente está acostumado com mouses deixando esse dongle enorme justamente para transmitir os 8000 Hz de polling rate, e ver um dongle desse tamanho aqui acaba sendo meio que desacreditável, né? A gente olha e fala, isso é mentira, mano. Mas sim, eu testei e ele transmite de forma constante os 8000 Hz. Vou até encaixar ele aqui no cabo do meu PC e vou estar ligando ele aqui pra vocês. Acendeu a luzinha aqui, ó, ele já tá funcionando. Tá aqui, ele é bem responsivo. E falando da bateria desse carinha, ela promete até 220 horas em 1000 Hz de polling rate e 28 horas usando aqui no modo 8000 Hz de polling rate, né? Então é uma bateria que dura bastante. E cara, por essa faixa de preço, tá valendo muito a pena o que ele entrega aqui de bateria. Entrando aqui no software dele, eu achei que é um software bem simples de entender, justamente porque só tem 3 partes, que é a parte dos botões, que a gente consegue trocar aqui as funções, tem a parte de performance, que é a mais interessante, e a parte de macro aqui também, que você pode configurar e setar algumas configurações aqui, né? E aqui a gente tem o principal, que é a parte de performance. Aqui de cara tem a parte das DPIs que a gente consegue alterar, já vem até algumas configurações aqui. Tem a parte de polling rate que eu tô usando em 4000, mas a gente consegue alterar sim para os 8000 Hz, e eu tô usando só esse dongle aqui, tá? E isso é absurdo, cara. Você não precisa ter um trambolho desse justamente para transferir 8000 Hz de polling rate. Tem aqui o modo debounce, tem a parte de soneca também e tem o LOD. O LOD dele, o mínimo é 1 mm, o que já tá ótimo, né, galera?
tá ótimo aí pra gente que gosta de jogar. Tem até algumas outras funções, como Angle Snapping, Motion Sync, Ripple Control. E lembra que eu disse pra vocês que ele sim entrega os 8000 Hz de Poly Rate, e ele entrega com constância, e dá pra gente até testar aqui no Valorant. E falando aqui do deslize dele, ele tem um deslize muito confortável. Acaba sendo um deslize muito speed, sabe? Ele é bem rápido. Tá vendo que o meu mousepad, ele é híbrido, ele tem tanto control quanto speed, e mesmo assim, ele é muito rápido, então isso ajuda bastante para caso você queira jogar jogos que precisam de tracking, por exemplo, como Call of Duty, Overwatch, são jogos que a gente precisa ter uma movimentação mais rápida, então isso aqui acaba ajudando bastante. E falando sobre os cliques dele, os cliques vão ser muito bons, bem táteis, principalmente esses daqui, o que me agradou bastante. E sobre o scroll dele, eu achei que o scroll dele é um pouco menos definido do que eu tô acostumado. Ele tem algumas marcações, mas elas não são tão nítidas, tá? Os seus switches, lembrando, tá? Vão ser da Omron, tanto esses daqui de cima, quanto os laterais, e os laterais são muito bons de spamar. Senti que é muito confortável, mesmo após horas de uso, e tá aqui um ponto positivo. Eu acabei esquecendo de falar, mas a carcaça dele aqui é literalmente aberta. Eu acho que é para deixar um pouco mais leve, né? Já que ele tem 40 gramas de peso. Então vamos pesar ele aqui para ver se isso é verdade mesmo. E bora pesar ele aqui para ver se ele realmente pesa só 40 gramas. E tá aí, galera, 44 gramas. Tem alguma margenzinha de erro ali, mas no site eles falam que pode ser 40 mais 3 gramas, então realmente está dentro do que eles oferecem. Claro que tem 1 grama a mais, mas isso não vai fazer diferença. Eu senti que os botões dele são bem encaixados, tá vendo que mesmo eu mexendo ele não balança muito, e isso é um ponto muito positivo, tanto pro scroll, que é bem firme, e aqui pros cliques. Mas beleza, falando de todas as características técnicas aqui dele, então bora fazer o teste no Valorant, né? Para vocês verem como que ele se sai entregando os 8000 Hz de Poly Rate. E lembrando que o sensor dele vai ser um PixArt 3395, então não é o sensor mais top de linha no momento, mas ele é sim um bom sensor, tá? E lembrando que esse sensor foi topo de linha há literalmente 1 ano atrás, ou 2 anos atrás quase, e o sensor dele também vai ser da Nordic, tá? Então promete ser bem confiável e constante aqui na nossa jogatina. E beleza, testamos aqui, então vou passar minhas considerações finais para vocês. Sendo bem sincero, eu acho que se fosse para comprar, eu não compraria esse mouse, mas não porque ele é ruim, pelo contrário, ele é muito bom, principalmente pela faixa de preço que ele entrega. A gente está falando aqui de um mouse que entrega 8000 Hz de Poly Rate com uma construção sólida, cliques bem táteis e com uma alta durabilidade e uma construção impecável, e tudo isso ainda, cara, pela faixa dos R$300, então eu acho que ele vale muito, só que eu tenho a mão um pouco maior do que ele é pra mim. Tá vendo como eu coloco a minha mão? Ela fica um pouco menor assim, eu não senti desconforto usando ele, mas é claro que, por exemplo, aqui o meu ATK-9, ele é muito mais confortável pra mim, justamente porque a proposta dele é ser pra quem tem a mão um pouco maior, sabe? Então eu acredito que se você tiver uma mão um pouco menor, abaixo dos 17 centímetros, vai ser um mouse muito confortável para você, e justamente por isso eu não compraria, por conta que a minha mão é um pouco maior. Mas sim, ele é um bom mouse, entrega desempenho em jogos excelente, eu não senti nenhum travamento. Como eu disse para vocês, o 8000 Hz de Poly Rate dele é muito confiável, ele entrega de forma constante, sem dar nenhum glitch, e a gente sabe que em alguns jogos o 8000 Hz de Poly Rate não funciona, então você usa ali em 4000, 2000, já vai estar ótimo. A taxa de resposta dele é bem boa, ele tem uma bateria que dura bastante, uma construção ótima, então só por isso eu já recomendo muito esse mouse, justamente porque por essa faixa de preço a gente não encontra nada com esses padrões. Mas é isso, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Obrigado, Ako, por ter mandado aqui esse mouse pra gente estar fazendo review, e eu espero vocês no próximo vídeo. Vou jogar aqui com o meu novo mouse e testar ele por mais algumas horas. Um abraço de Nascal, valeu, falou e tchau!